Olá pessoal, estou aqui na rua, na Avenida Governador Valadares, com a rua do Tiradentes. Aí dou uma paradinha aqui para fazer uma. O pessoal está fazendo uma adaptação aqui, está dando uma melhorada aqui no trânsito. Aí eu estou mostrando para vocês aqui, ó. Olha só. Fazendo uma melhoria aqui no trânsito, ó. A Cetrans tem feito um ótimo trabalho aqui na cidade de Barbacena. Foi adaptado mais uma pista aqui, ó. Está ficando bem organizado aqui, ó. Trânsito da cena. O pessoal já tá pintando aqui, colocando as devidas faixas. Olha só que bacana. A gente está esperando o chefe aqui para dar umas palavras. Quer falar alguma coisa? Então, aquelas faixas ali, pessoal, ficou muito bom agora o sinal, o sistema de sinalização que eles estão colocando. Quem vai pra lá, quem vai pra cá, eu já tô ficando assim bem dividido agora, sem problema. O número de acidentes agora em Barbacena diminuiu bem com essa atitude, com esse trabalho bacana que eles vêm fazendo aqui. Ela deu uma parada aqui pra ver se eu falo ali, o anjo. Colocar uma passarela ali, o GPS, deve colocar o outro do lado de lá também. Esse é um trabalho da Cetran mesmo, que é a culpa desse mesmo. Então pessoal, o chefe parece que está demorando um pouquinho. Então a gente vai finalizando por aqui os trabalhos aí. Aí não esqueça de dar aquele like aí, compartilhar com os amigos aí. Tá? Se inscreva no canal aí, Alves Sport Zone. Essas imagens aí. Um abraço aí, beijo no coração e fui!